Comando PNTL Município de Ilha, comandado Ministério Público, captura suspeito inicial MDG, Iha Aitor Laran, tamba desconfia envolve Iha caso Sunu, agente PNTL Ida Neuma, Iha aldeia Gomes de Araújo, suku Lahane Ocidental, posto administrativo Veracruz, Município de Ilha. Caso Sunu Uma nebe acontece Iha Fulan Kotukne, desconfia agente PNTL ne envolve Iha caso Tirumate, Amang Hooan, Iha Ainita Sun. Comando PNTL Município de Ilha, Superintendente Sefi Henrique da Costa, who suba suspeito Sira Nebe, mas envolve an Iha caso Sunu Umane, entrega an date, who de tur processo investigação. Tenham parte informação polícia inimiga e tenham parte investigação, tenta recolha informação, nos junta vai Iha processo. Por hatamu bahaya Ministerio Público. Tehatan nona mandado, nebe maka fono mai entrega nona mai ya komando Municipio Dili para tunone ita bele implementa hodi bukatir autor nebe maka involve iha insidente sinumanene para tunone bo uluri bahatan iha justisa. Tehatan nona mandado bahirane ita simplementa atau bukatir hodi lori Emma Serneva presenta ya Ministerio Público. Emma iha, ate de kata Emma iha, na hira-hira aula temi, mebe iha Emma balo nebe maka temi mandaru larang I ita si ejecuta ori buka tirsira. Ida iha nete ne lima, masih ita si buka tan. Caso sunu membro PNTL ne umane, acontece iha sábado, loronem, fulan junho iha tempo kalan, vain hira acontece uluk membro PNTL ne, Tirumate veterano Filomeno de Deus, honia oan Camilo de Deus, no hakanek ne manefon iha ainitasun iha sábado, loronem, fulan junho, tukurua madrugada horas Timor-Leste. Enquanto agente polícia nebe Tirumate aman hoan ne, cumpri ona pena prisão preventiva iha prisão pecora. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.